Yo, e aí, bros e brositas, beleza? Aqui é o Kai, e sejam muito bem-vindos a mais uma aventura de Night of the Dead. Ué, o povo tá roncando aqui, que zumbi ronca agora, é? Ok, brosada, terminamos aqui no último episódio. Dá pra subir escada? Acho que não, né? Não, não subimos escada ainda. Que da hora, cara, o trailerzinho aqui, ó. Brosada, a gente vai dar uma explorada hoje, uma coisa não muito demorada, porque a gente precisa colocar... É, mais defesas lá na nossa base. Eu queria colocar alguns spikes, cara. Deixa eu ver se seria aqui. Millenium, especial. É... Porta armadilha. Será que isso aqui é para o zumbi? Faz com que os zumbis caiam no fundo. Nossa, você faz... Ué. Ah, você teria que fazer uma plataforma alta. O zumbi subir, pisar aqui e cair lá dentro dos de spikes. Interessante, cara. Interessante, brosada. Isso aqui seria interessante também. o um lançador de espinhos. Precisamos de um motor. Tem um skill que a gente consegue craftar esse bichinho aqui. É, até que não é muito caro, não, cara. a Armadilha balista automaticamente ataca o inimigo se for ajustada com o projeto apropriado. Hum, ah, tá. Cata puta. Ah, tá aqui. Piso talhado. Hum. que? Precisa de motor isso? Como assim, velho? Tá, tudo precisa de motor, brosado, ó. É, isso aqui não precisa, talvez seja interessante a gente fazer alguns disso. É. Vamos fazer alguns desse aí, brosada. Tá, vamos, vamos entrar logo nessa casa aqui. Que é isso aqui, caixa, pra gente lutear? Vamos entrar logo naquela casa ali, a gente dá uma luteada e volta pra base para fazer esses spikes aí. Mas era melhor fazer logo aquele que tem os. Como se fosse um tapete de prego, né? Vamos chamar assim. Agora eu não sei se esse tapete de prego ali, você tem que, Qual seria o material para você repará-lo, né? Será que seria metal? Não sei, não sabemos, não é mesmo? Tá, vamos entrar aqui. Quantas flechas eu tenho? 29. Vamos fazer mais flecha logo, né? Porque já viu. Faz mais flecha aí. 48, 49. Beleza, vamos entrar aqui. Deixa eu pegar logo isso aqui. Ok, bom nós. Vamos entrar aqui. Ok, bros brositas, muito obrigado, cara, por mais uma vez estarem aqui me acompanhando. E mais essa aventura e muito obrigado de coração a todo o apoio que vocês têm dado. Como eu sempre digo aí. Beleza? Muito obrigado de coração, mano. Vocês são os melhores, cara. Morre! Ai ai ai, ai. levanta mulher! Ih, rapaz, tem um. Ixi, agora deu bom. Sai, sai! Toma na cabeça, filha da mãe! Ó, vai lá pra tu! Vem, vem! Essa aqui corre na... na câmera lenta. Ah, você deu e foi. Toma, libra agora, filha da mãe. Eu falei que, é, que não ia ficar tentando acertar a cabeça deles, mas. Não consigo, é mais forte do que eu. É muito legal dar flechada na cara. Toma! Fica parecendo um porco espinho aí, fi. Ah, tá dando dibre. Né? Toma! Vem cá, vem cá, vem cá. Dá, dá pra você morrer? Toma! era aí, toma, ah cara, Brosada, Quando ele explode a cabeça, Ué. as flechas elas voam, tá? Até nisso a física do jogo é, foi pensada, né? Que eu pensava que você perdia, cara, as flechas quando você estoura a cabeça, mas não. É porque as flechas elas, elas espalham, né? Da hora, da hora. Ok. 36 flechas, perdemos 13. Vamos aqui. Beleza. Material de pesquisa é sempre importante, cara. Sim, como eu tava falando, blusado. Muito obrigado de coração, todo o apoio que vocês estão dando, cara. Muito obrigado por estarem aqui mais uma vez. Muito, muito obrigado pelas visualizações, pelo companheirismo de vocês, pelas curtidas, pelas compartilhadas. E pelos comentários também, cara. Sempre dicas aí pra gente jogar. Muito obrigado do coração, tá? Vamos lá. Aqui precisa de stealth, cara. Toma. Toma. Ai, ai, ai. Levanta a mulher. Ixi, eita. Pera aí, calma, calma, calma. Agora vem de lança, vem tranquilo. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Opa, pistolou, pistolou. Toma. Vem, vem tranquilo, vem tranquilo. Não, não. acabou, Toma. Hum, toma a cabecinha. Toma. Ha. Ué, cadê o outro? Caiu aqui. Ha. Beleza. Oh! Foi isso? Pega, pega. Oi, oi! Ixi! Seu! Toma. Sai, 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 sai. Hum, sai, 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 sai. Bota arquinho, bota arquinho. Vem correndo, vem correndo. Errou! Ai, ai, ai. Ah! Sai, miserento! Toma! O bicho corre muito, velho. Você é louco! Ai, ai, ai! Toma! Corre, mulher! Ai! Errou! Toma! Kaizit agora sabe matar zumbi tudo. Isso é louco. Ah! Chupa aí essa flecha aí, filho da mãe. Flechinha com ponta de, de confeito aí. Beleza? 28 flechas. É, cara. É inevitável. Você vai perder muita flecha. Bora ver, bora ver. Tem gente aqui. Olha lá. Ah, caraca. Opa, que é isso aqui? Ora, ora, ora o que temos aqui, não é mesmo? Camiseta preta, opa, ó. aí sim, hein? Ok, ninguém aqui. Muito obrigado. Muito pequenas essas casas, cara. Instrumento. pegamos. Ó, oh, bala de rifle, muito bom. Muito bom, muito bom. Muito bom. Bora ver, bora ver. Que aqui tem mais zumbi, né? Devagarzinho. Ora, ora, ora. Sai! Vira da mãe! Oi! <laughs> eu fico preso toda vez, velho. Né? Opa, opa. Sai daí, sai daí, lentinho. Errou. 23 flechas pra matar os dois. Toma. Ah, corre, corre. Ah! Quando... Toma. Quando aponta a flecha pra ele, ele, desvia, tá ligado? ó só. porque eu falei agora, miserento! Toma! ah meu irmão! Toma! Vem, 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 vem! Ué! Fih, Kaizit agora é monstro no arco e flecha! Olha lá, olha lá! Também com o lentão aqui! Cala a boca! Cala a boca! Calado! É, não, a boa tá certa! Olha vê. Espalhou as flechas, miséria! tem não! Olha lá, olha lá! Tem ninguém! pegar a flechinha! Tia. Pega a it aqui. Show. Beleza. Isso aqui. Tem alguém aqui? No. Da hora o sofazinho. Ah, só tem isso, cara? Bom, a gente ganhou uma camiseta aqui, né? Vamos ver aqui se ela é melhor. Onde é aqui? Ah... ainda dá pra usar ela por baixo, não? Deveria, né? Ah, é, é só cosmético, né, cara? Isso aqui. Acho que é só cosmético mesmo. Ah, da hora, cara. Acho que é só cosmético mesmo. Não tem nenhum efeito de atributo, não, sabe? Creio que não. Vamos entrar nessa casa aqui também antes da gente ir lá pra base. Certo, antes da gente ir, vamos pegar mais materiais pra gente tá fazendo mais flecha, né? Que, né? 22 só não dá, não, fi. O que é que precisa pra flecha mesmo? Flecha, flecha, pedra é, e galho de árvore. Vamos pegar a galho de árvore aqui, ó. Agora nós vamos pegar isso aqui, pegar aquele barrilzinho ali também. E vamos entrar nessa casa aqui, cara. Mano, o mapa, pelo visto, é enorme, brozada. Olha isso, cara. Olha o tanto. Olha isso, velho. Tava pensando que talvez. Eu creio que o jogo não tenha veículo. Não sei se vai ter. É, mas eu creio que não tem agora, porque no trailer não mostrou nada. Se tivesse eles mostrariam. Mas eu acredito que por ser um, um mapa que a gente vai ter que andar por ele a pé. Talvez fosse interessante fazer uma base no meio dele. Eu não sei como é se é a cidade. Mas creio eu que aqui na, no centro deve ser a cidade, cara. Eu creio. Olha lá pra frente, ó. Eu creio que seja. Seria bom a gente dar uma olhada depois. Toma aí do bichão ali, velho. Não, não vem não pra cá, não, senhor. Vem pra cá não, senhor. Ah, tem da mãe também, vai. Toma, ah. toma, filha da mãe. Ó, tá vendo que as flechas voam? Ó, toma, ah, fi. Olá, olá, ar. Vem, vem, vem. Quieto, quieto, quieto. Devagar, que eu quero tirar o print screen. Toma, né, Bota bota o coisa aqui Olha lá como é que vai Filha da mãe ah, é, é. ai é ai Toma nas costas chega travou foi tudo aqui agora Oi Nossa Errou Oi Meu Deus O povo corre muito Seguro que o corpo não tá coeiro Ai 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 Caraca Corre, mulher! Filha da mãe, corre muito, velho! Então tá, vai! Ai, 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 ai! Toma! Quebrou. Toma! Toma. Ah, agora eu e tu, né? Vem, vem, tranquilo! Tá a pistola! Ai! Segura que o corno tá pistola! Toma, cara aí, ó! Segura esse confeito aí, já! Ai! Corre, desgranha! Tom... Ih, olha lá! Ah, irmão, tu não fez isso. Brosada, vocês sabem que quando cai apanha apanha, o negócio é... Cai, ai, ai. Quando eu apoio eu corro, né? Ah, é. da mãe. Tá travando tudo aqui, meu Deus do céu. Ah lá vem, lá vem intrometidinha. Lá vem entrometidinha. Ah! Mano do céu! Sai daí! Ah por caramba rapaz. Olha lá, como é que vai? Ah, deu uma melhorada na inteligência artificial dele, hein, cara? Ai! Deu uma melhorada, hein? Nossa senhora, é a minha deu uma piorada, hein? Olha lá como é que vai. Sai! Toma na cara aí, ó. Hum, ai ai ai! Toma! Dois por um real aí, ó! Doeu, né? Tem flash, tem flash, flash, flash. Nope. Barbosado, brusado, sem perder tempo. Moça, moça, só quer tirar a thumbnail, moça. Só um segundo, moça. Só um segundo, tiriri. Só um segundo. Nossa, mas também dá nem gosto tirar a thumbnail com esse zumbi quadrado. <laughs> Toma aí, ó. Vaza, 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 vaza. Fechei vaza. a porta na cara dela aqui agora. Ih, ela. Ai! Ah, então vem, mulher. vem, tranquilo. Toma. Ah, filho. O negócio é pegar o tempo, brosada. Opa, tem umas flechinhas aqui, ó. Você pega o tempo dos zombas, não tem erro, cara. Bora, bora, bora. Cai, Ei! Levanta, mulher, levanta, mulher. Ai, ai, ai. Vem cá, vou cá. Hum Morreu Morreu Bora, bora, bora. dá pra você deixar eu tirar um Print Screen, tá difícil. a ah, mulher! Eu vou deixar tu dar um tapão em mim, só. Não vou não, vou nada, Você é louco? Ó! Oh. Toma! Hum, toma, feio da mãe! Toma! Ai, ai, ai! Errou! vá lá pato tu! Eu acho que acabou. Deixa eu ver. Olha lá, Nada pra lutear aqui, nada pra lutear aqui. Tem alguém aqui? No. Caraca, isso é uma cama ou o quê? Meu filho. É Para as crianças jogar bola aí em cima. Beleza, não tô nem olhando na hora da horda, cara. É, tá, tá de boa. Meio dia mais ou menos. Bora ver se vai ter coisa boa pra nós aqui. Munição bom. Ok. Isso aqui não tem nada. Isso aqui também não tem nada, só isso? Caraca! Valeu a pena não, hein? Só acho. Beleza, vamos voltar pra base lá, brusada. Hum. Cara, eu tô pensando o seguinte aqui. Pera aí. Hum. <laughs> Vocês estão pensando mesmo que eu, né? Então, pensando mesmo que eu, de tentar botar uma plataforma aqui em cima. Bora ver! Bora ver! Certo, eu vou ter que gastar a brusada pra fazer o teste. Não tem jeito, tá? É. Flor. Vamos botar aqui. Oh caramba! Bota. Bora ver! Tá aqui mais ou menos aqui show e agora a gente vai escolher uma rampa ah, onde é o stairs né uma escada no caso certo ok ha! <laughs> Eu não sei se... É, é, uma boa ideia. Isso aqui vai ficar como boa, boa ideia, cara. Isso aqui vai ficar como um. um plano B, caso lá dê alguma alguma porcaria. Se bem que a gente poderia adaptar nossa barra. Porque tem esse carro ali, velho. O carro não sai. Mas eu vou deixar isso aqui porque se der alguma zica. Se bem que tá bem longe, né, cara? Eu corro pra cá. É, embora. Tem o que fazer. Ó, oh, pegou outro animal, que bicho é esse aqui? Não dá nem pra ver. Que bicho que é? Carne pequena... Ah, foi um coelho, ó. Pegamos um coelho... Um toelho. Deixa eu ver, ó. Já pegou daqui também, ó. Show. Outro toelho. Já vamos cozinhar pra aumentar ali a, a condição, né? Aquela, aquela barrinha máxima ali. E carrega. Eu não sei se elas putarem um perto da outra se assim, eles conseguem, né? Certo. Agora nós. Não apareceu... Será que eu consegui pegar aquele bicho lá? É Correu. Não sei se tem gravidade, tá? Errei. Ah, qual é? Morreu. Vou pegar a comidinha aqui, brusado. Bora ver se tem algum. Algum tipo de. de item diferente, né? O tá cheio: osso, pele, osso de servo pele de viado Tá, vou ter que dropar alguma coisa aqui, cara. come isso. Leva. E pega aqui. Show. Pega as Carne grande. Show. agora nós aqui. Vamos subir aqui e fazer nossa carnete aqui, ó. Gostei que não precisa estar com botando combustível na fogueira. Gostei, eu sou preguiçoso. Carne grande assada. Deixa eu ver. Eu não... Deixa eu guardar algumas coisas aqui. Beleza, deixa eu fazer as carnetas aqui. Carne grande assada. Vamos craftar uma. Vamos comer. Ó, oh, subiu tudinho, fiz. É louco, aí sim. Vamos assar essas duas carnes aqui, ó. Show. Tem mais coisa pra assar aqui? Nope. Só isso mesmo. Deixar aí de reserva. Certo? Quick save. E agora a gente vai ver a questão dos spikes. Uh, é onde mesmo, cara? Mele... Tá, deixa eu ver se eu tenho material pra poder aprender essa parte do motor aqui. Tem. Beleza, show de bola. Podemos fazê-lo já. Não sei o que é necessário, né, mas... Research. Uh... Ué, eu pensei que eu tinha comprado isso aqui, cara. Não comprei não, foi? Hum... Tá. Hum... Engenheiro sênior. Hum, interessante. Tem aqui as armas. Isso aqui é bom. 50, velho. Pra gente ter uma... Ó, oh, faca Kukuri, cara. Acho que é Kukuri, eu acho. Machado de arremesso. Hum. E aí, brusada. O que que nós faz, cara? Parece ser tentador, cara. Isso aqui é muito bom também. A gente tá colocando para aumentar o dano. E a velocidade de ataque, cara. Ó, tá começando a aumentar muito os pontos aqui, velho. Tá, vamos fazer isso aqui pra gente aprender a fazer uma faca dessa aqui. Eu acho que vai ajudar. Espero eu pelo menos. Vamos nós. É, como é que a gente faz aqui? Será que é aqui? O motorzinho? É a faca é aqui. Lingote de ferro. Eu vou fazer uma faca dessa. Deixa eu pegar aqui. Certo, faca cucurí. Aê, já temos uma. Eu quero todo louco para testar isso aqui, velho. Bora ver se vai ser melhor do que esse machado aí. Deixa eu ver o dano dele também, né? Dano de 7. machado vai ser maior. Hum, é. A questão é que ela deve ser melhor do que a faca, cara. Ó, dano de 8. Ah, você tá de Só tem um ponto. A... Pera aí, você tá de cara. Não é possível. que eu fiz uma faca só pra um ponto só. Ah, qual é? Eu posso fazer a katana já? Deixa eu dar uma olhada para eu ter feito já a katana. Isso é o tal do mula, né? Katana. Onde, é que... onde seria a katana aqui? Katana, katana. O achado arremesso. Fio. Hum. Lá ah, tem a Shuriken. Onde seria a espada, cara? Acho que deve ser nos upgrades, eu acho. Será? Não. Ué, cara, onde foi que eu tinha visto a. A. Ah, a, a sabre de luz tá aqui. Certo, e a katana? Onde que ela tá, velho? É porque realmente tá faltando mais mesa, cara. Eu tenho que me ligar nisso. Vamos lá, deixa eu ver as mesas aqui. Equipamento. Esse já foi. Mesa de criação, mesa de produção de material. Não sei se essa já foi, cara. Produção de material, essa daqui, certo. Eu acho que todas as mesas estão aqui, né? Ou eu tô enganado. Não sei. Armário de roupa. Pra guardar itens de equipamento, isso é bom. É, eu acho que eu tô com tudo, que são quatro meses, ó, tem as quatro aqui, ó, porque eu acho que eu tenho que dar upgrades nelas aqui para desbloquear, cara, eu creio que seja isso. Pra gente dar upgrade nessa daqui, bora ver, ou seria nessa, não acho que é nessa daqui mesmo, né. Ué, não dá pra dar upgrade nessa, não? Ah, essa não dá, não, cara. Então, acho que aqui dá, mesa de pesquisa? Não. Tá, então deixa eu ver, deve ser alguma coisa de skill, né, então. Ou será que não? Deixa eu dar uma olhada para dar upgrade, o upgrade aqui. O oh, é deu upgrade já? Que eu ah, reparei. Ah, essa também não tem upgrade. Essa tem. Tem? Deixa eu reparar aqui. Tem, essa tem upgrade. Ah, tem upgrade também aqui. Hum. Mesa de criação. Mesa de produção de material. Tá, deixa eu ver o que precisa para fazer aqui engrenagem. É engrenagem usada em diversos dispositivos. Pode ser feito na mesa de criação. Engrenagem dá pra fazer, certo? Motor. O que é que precisa? Borracha. Só a borracha que tá faltando, né? Anel de borracha. Anel de borracha é aqui, né? Uh, onde é, cara? Ah, dá pra fazer aqui também, ó. A engrenagem, mas o anel de borracha. Onde que é? Que eu não lembro, velho. É meio confuso pra mim isso. Ah, o próprio anel de borracha é aqui que faz. Precisa de borracha. É, me parece que a borracha se só consegue luteando mesmo, cara. Me parece que se só consegue a borracha luteando. Bora lá, fazer aqui anel de borracha. Faz, eu não sei se é um só que precisa. Fazer o um motor? É isso mesmo. Beleza, deixa eu fazer um desse, desses espetos aqui. Porque aí eu vou ver se eu consigo colocar embaixo ali do pêndulo, cara. Piso talhado. É tapete de prego mesmo que é melhor. Bora ver. Ó. É hum. aqui não pode botar, usar Não tem jeito, né? Só se eu colocar um uma aqui assim. É. É aqui mesmo. Vou botar isso aqui. Ué. What the hell? Não né? te vi, mulher. Sai! Vem cá, vamos testar com a aqui Vem cá, vem cá. Pega a cure. Vem tranquilo. Ó. Oh. Tá pistola, tá pistola. É. Sinceramente. Fraquinho, fraquinho. Tá, não sei como que funciona isso aqui, cara. Vou tentar, brousado. Se eu. Ué. As ah, espinhas aparecem por baixo. Ah, tá. Da hora, da hora. Só se o zumbi aparecer aqui, se ele passar por aqui. Aí a gente coloca outra por aqui. Porque se o zumbi vier por aqui, porque eles estão vindo pra escada, tá? Inclusive, vamos reparar isso aqui. Deixa eu ver a questão do upgrade aqui. O que precisa? A gente tem que testar isso aqui também. Esse upgrade. Pra ver qual, como é que vai ficar no próximo nível, tá? É, a gente precisa fazer mais um motor. Deixa eu fazer mais um motor aqui. O que precisa? É, mais um anel de borracha. Ixi, não vou ter fio de cobre. Engrenagem dá pra fazer. Certo. Mais uma borracha e mais três fios de cobre, fio de cobre acho que é aqui que, oh, fi! eu acho que é aqui que faz, né? Eu acho que eu tenho aqui, te dar uma olhada, isso tem aqui, fio de cobre, tem, enfim, aí sim, para fazer outro, outro motorzinho, tem espaço, tem, show. Pra que, que serve isso aqui? Os ossos podem ser obtidos ao caçar, ao caçar um cervo. Será que a gente faz pó de osso para alguma coisa? Para fertilizar, será? É, o que precisa para fazer aqui? Melee. Falta. Corda, três. Nossa senhora, falta muita coisa. Show podemos. Ixi, a gente pode fazer um cortador, cara. E agora? Roda quando o zumbi se aproxima. Vamos colocar um desses pra testar, brusado. Dá pra botar guilhotina também. Vamos botar aqui. Tá meio desarrumado mesmo, brosado. Porque a gente tem que aprender a usar aí, tá? Ah, mas ele não vai passar por aqui, cara. Ah, por que que não... Tá faltando material? Ué, eu é queria é que eu posso botar, cara, o que é eu ver? Ué, tá branquinho, quando ele tá branquinho que você tem todos os itens, não é? Ué. Ah cara. Tem um local certo pra botar. Deixa eu ver aqui então. Acho que botar aqui. Ou aqui talvez não dá. Ai. Hum. Interessante, aqui é colado não dá, cara. Deixa eu ver aqui. Ali do outro lado dá. Não sei Não sei se eles vão vir atrás de pra cá, ó. Não sei. É pior que se eu colocar o tapetezinho de prego ali, também não vai dar. Ele não vai colar ali. Aqui, ó. Também não vai colar aqui, não. Deveria. Vai, cadê? Aqui ele cola. É, eu tô achando que esse local não foi uma boa ter feito base aqui não, prosado. Tô achando que não foi uma boa não. Ó, aqui eu posso colocar, mas o a lâminazinha não pode. Ó, a lâmina não, não tá aceitando aqui. Opa, tem um cantinho aqui que ela fica azulzinha, ó. ó. É, brosado. eu tô achando que aqui não é um local legal, não, fazer base, não, mano. Só se eu for botar aqui mesmo. Tá, vai, vou botar aqui mesmo. Deixa dois tapetes de prego aí. É, e a gente vai dar upgrade aqui pra ver como é que funciona essa parada aqui agora, tá? Vamos dar uma olhada aqui no upgrade. O que precisa? Tijolo e cimento. Bora ver. Tijolo tem aqui. Cimento não temos. Cimento eu acho que a gente pode fazer aqui, né? Deveria, pelo menos. É, cara, realmente não diz aqui a questão do cimento, né? Realmente não diz. Se vocês souberem, Brusada, coloca aí onde é que a gente faz o cimento aqui. Eu pensei que seria nessa mesa aqui, porque o tijolo a gente faz aqui. Ó. Só se for questão de upgrade, cara, deve ser isso. Vamos tentar fazer um upgrade aqui, brusado. Quatro tábuas. Eu acho que eu tenho tudo aqui. Plástico, lingote de ferro. Uh, lingote de Hum, dá faltando lingote de ferro. Hum. Porcaria. Ai caramba, lobo. Lobo, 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 lobo. Rápido, rápido, rápido. Será que ele vai bater no lobo? Ai, cadê? Desistiu? Ah, lobo. Cadê tu filho da mãe? Sendo queima que, irmão? Oxi. Ah lá. Ah, é brincadeira com o Show. Pele de lobo, intestino de animal, ossos de lobo, carne. Show. E boaça, Deixa eu continuar pegando aqui, brusada. Tentando pegar a pedra aqui conseguir minério alguma coisa assim. Brosal, olha é o que eu falo ó. cidade lá. Ó. Eu acho que é justamente pro centro do mapa ó. Ó lá, tá vendo? Lá. Pra vocês terem ideia. De eu acho que deve ser melhor você fazer base por ali porque você fica perto do, da cidade para você lutear cara. Agora não sei o nível de dificuldade que é lá, talvez isso influencie, talvez. Peça de ferro, minério de ferro, minério de cobre, pólvora, mas. Realmente eu acho que o lingote. Ele tem que ser na fornalha. Mas não, não tô achando, cara. É óbvio que não ia ter lingote de uma pedra, né? Eu sei disso, tá, Brousada? Pelo amor de Deus. Só que aqui não tá. Aqui não tá aparentando ter nenhuma forja, não, cara. Mas só se for realmente na cozinha lá. Aí seria bom a gente testar aqui ó, lingote de ferro, lingote feito de minério de ferro. Isso poderá ser feito na mesa de produção de material. Mesa de produção de material, nessa aqui. Ah, caramba, tal do mula. Só fazer. Ah, tá, eu tenho mais ali disso aqui, hein. Para, burro. Uhum. Eu acho que eu tenho, hein. Não, não tenho, não, não consegue. Mas também a gente já tem o que, que tava precisando, né? É, pra gente dar tá upgrade, é nessa daqui que a gente tava querendo, né? Ué eu, tenho... Ué, eu fiz negócio de ferro fica o que ouvi? É ah tá. Agora qual o nível de upgrade que precisa aqui? Tá, então a gente tem que dar upgrade nesse aqui, cara. Vamos dar upgrade nessa aqui. Show. Show, show. Qual o outro upgrade que precisa? Oito tijolos. Pedra parada. Vou fazer o máximo que der, deixa eu ver aqui. Ah... Ah, já podemos fazer cimento agora, fi Aí sim Tô gostando, deixa eu guardar as coisas aqui, brozada Certo, deixa eu dar uma olhada Upgrade, precisa de 10 pedras aparadas 8 tijolos e 5 Era bom que desse pra fazer igual o raft, tá ligado Se você tivesse o item aqui nessa mesa Pudesse craftar isso aqui, você clicaria no mouse Aqui e ele daria o craft Por aqui, seria interessante isso é, tá Vamos lá, tijolos dá pra fazer quantos aqui? São 8, né, que ele falou 8 tijolos 10 pedras aparadas não dá beleza vamos fazer as oito vamos pegar mais material aguenta aí certo vamos fazer mais uh, mais duas pedras aparadas e eu acho que a gente consegue dar o upgrade máximo dessa mesa aqui ah faltam cinco tábuas de madeira tábua de madeira agora sim Agora... É, ficou zoada a cama no meio, mas é fazer o que? Essa é a raposa que tá aqui, né? Acho que é. Certo. Ok. Ah, agora podemos fazer o lingote de ferro, agora sim, cara. Agora é providência. Quanto era que precisava? Cinco era? Prova dar upgrade nessa daqui. Não, nem Ah, já tem aqui. Cinco pregos e quatro tábuas. Vou pegar as quatro tábuas. Cinco pregos. Show. Pode fazer agora? Pode. Toma! É, vem por que aqui, seu trouxa do caramba? Ok, brusado, Desbloqueamos aqui. Agora a gente pode fazer. Ué, pode fazer material de pesquisa? Ué! É sério que é tão fácil assim? Só a folha. Ai. É, mas também não é tão barato, não, né? É. É, retiro o que disse. Pedaço de roupa, a gente precisa dar mais um upgrade aqui pra fazer essas coisas. Isso interessante, interessante. Ok, bros, brositas. muito obrigado se você assistiu do começo ao fim sem pular nada. Eu espero vocês no próximo episódio. Valeu, falou.